Και εγώ να φαράβω. Να, ο Μιγκάνο φλανάει. Από πού πούμε τώρα. Και εγώ που οι όμοις τα μισή μιλιάρ γουνίτα, ο κατά μισή μιλιάρ φέι. Να, ο καφαλό κύλα. Ακόμα που πούμε τα πούμε. Ο καφαλό κούμα. Τύπο, por exemplo, como é que eu poderia falar próprio? Vamos falar como é, tipo, por exemplo, após homens, primeiro coisa que botar de ubi e bonitasco. Ok. Igual poderia responder. Yeah, eu poderia responder. Ok, a mim, o que é que eu falo? Nenhum homem, quando falou como é, e me se mingar feio. Mas agora, eu pergunto, o que é que mingar feio? O que é que mingar bonito? É como ela falou, alguém por hoje é um pecador e bonito. E me estir logo. Mas o que é que você tem para descobrir lá? E que lá no fundo que bonitasco. Pera só. Pera um papel. Porque a boca não vai me ensinar alguém. E bonita. Mas e que tem caráter? Não, e que aquilo, e que aqui. Não, uma vai lui de base. A mim falou de uma. Eu vou deixar alguém um papel. A mim tem que responder o que é que me estir. Não, a mim fala de uma. Eu vou começar a debater. Não dá debater. Eu vou também não posso responder o que é que me estir. Ok, papel. Não, mas você não vai lui de mais. Não, vai lui. Eu vou gostar de cortar alguém ou alguém explicar coisas. Porque eu vou apontar. Que é como eu não tenho esse dinheiro bonito. Não, a mim que apontou de. Um ponto, a mim um ponto, eu falo primeiro que você botar de ubi na mulher e que eu falo bonitasco. Mas bonitasco com pecador, mas não, a mim nunca concorre com aquilo. Eu não concorre, a mim também não posso concorrer com aquilo. Deixa um papel. Ok, papel. Ok, cada homem que não falou com a minha semelhança de fio. E que tem um homem que não falou com a minha semelhança de fio. Mas como ele não está falando? Não quero que ele não queira que eu não queira com a opinião de bom. Mas bonitasco de pecador, para mim, sabe? E que não tem que ser aquilo que não tem que não apaixonar para porque tem que descobrir mais ainda. Ok, bom, ok, pera só. Não, mas pera só. Mas pera só, a minha pergunta foi bem simples. Primeiro, coisa que tu olha na mulher e que? Mas pera aí, a boca que não fala bonitasco, não fala em forma física. Então, é como não falou de como é tipo, a voz ou eu bota base na física. Mas pergunta, quem que não me ensina? Mas pera aí, se o cara olha. Mas pera, como que eu pergunto se alguém se muda perto? A mim por olhar de longe, se não consigo olhar, não tenho contato. Por isso, por não olhar, quem tem que engabar, né? Manca consigo passar. Mas é como não falou de como? Se minha, por exemplo, e minha feia, feia, nunca vou querer dirigir para ela. Mas pera, né? Mas se minha própria está bonita, só acho como é bonita, vou me ser. Se vou querer consigo, como é que eu dirigir para ela? Repetirei. Ah, repetirei. Minha feia que tem, é como se mostrar. A boa frente, mas o que é que alguém te gosta? Pera só, quem que não falou como é que gosta de um coisa fio? O que é que está chamando a atenção e um curso bonito para já? Mas, espera um papel. A vou pôr o tigre um homem se um mingar, porque bonita no rosto. Mas, a hora que vou perto de alguém, e tem que botar para descobrir que talvez vou falar como não. Vou pôr uma mingar com fio, ou acha como é feia, vou com a mestre, mas não tenho contato com ela próxima dela, vou também descobrir como é e mais do que aquilo que a vou pensa. É como não falou como é que tem mingar fio, mas tudo que é aquilo que está chamando a atenção e curso bonito. Quem que gosta de curso bonito? Alguém me centra. Quem quer que você recusa bonito? A boca sana. A mim me sigo. Eu me se pode responder aqui com o mestre. Mas não, não. A mim não resposta com o mestre. Não, a mim nunca falou que ele. A mim sim, pera, pera, que a boca feia. Não, mas a minha feia, a boca bonita também. Mas não, a mim fala só de como é tipo, a voz homens, primeiro coisa que bota de ubi e físico e bonitasco. E a voz minha agora, o que bota de ubi? A minha cata de ouvir, por exemplo, bonitasco. O cara fala lindo a mim. Eu falo, a voz homens. Boa noite, a voz minha quer que bota de ouvir. Pera, dá ter um convidado. Não, só a voz minha quer que bota de ouvir. Sim, papia. Sim, boa tarde. Boa tarde. Como é que você está? Hã? Como é que você está? Você está gritando agora. Está bem, graças a Deus. Obrigado pela oportunidade de guardar na boa conversa. Ele caiu bem, mas minha amiga sana, na da volta da conversa. Obrigado. Ah, parceiro ele na... Alô? Sim. Minha amiga sana, na da volta da conversa, acabou diretamente a resposta agora. Merci. Pera, mira só a câmera. Pera. Acabou de tocar o telefone. Vira cá, vou ter contar um papinho. Ok, boa tarde. Boa tarde. E como? Boa tarde. Yeah. Ok, não vou conversar, mas o Cassano dá a resposta à pergunta que ele fazia. A mim, Hermindo,
Amigo ser mulher bonita. Nunca o cara passa na para mulher que feia. Uma passa na para mulher que feia. Deixa ele papiar, deixa ele papiar. Esse que corta, deixa ele papiar. Espera. Ele faz uma pergunta. Que é uma nota, homem, não está passando para mulher bonita. A mim, sim, senhor, a mim está passando para mulher bonita. Depois, logo não vem perto um outro. Logo não olha que bonitasco que está dentro. Mas que um papi. Esse não olha para ali fora e beleza. Aquilo que está puxando o nosso homem. Mas que um papi. Olha, homem, esse que está fora é que está puxando. Por aí entra na mulher. A minha cabeça é mulher feia, né? E mulher... Não é puntal, Fabia. Mas a pessoa vai cortar lá. A mim é como falar. Porque nem bonitasco próprio está dentro. É como falar. Primeiro que é puto já. E aquilo que boja, vou me seguir, passou porque não é bonito. Mas olha com a próxima de pecado. Ah, não? Que não está hoje? Exatamente. Que não está hoje? E é de fora. É como pior com a próxima de pecado. A nós tudo. Aquilo que bonitasco, o pulo é mulher feia, boacha como é feia, ou com a próxima dele, que também torna mais bonito. Agora, como é que eu gosto de mulher feia? Aquilo aqui na ponta, é aqui na ponta, assim, nesse caminho. Avisa. A mim está de acordo, a mim pode se perguntar bem. Só que eu vou responder ele corretamente. Não. E ponto. Espera. O ponto, que é como a nossa homem, não está passando a mulher bonita. Não, o Cibi como... Está muito certo. Você não como falar. Não, o Cibi vai dizer que aqui não fala aquilo. Fabia, ele sim. Por exemplo, a mim, mulher. Tipo, a mim, que está de bonita, acho que está de se bonito, se não. A mim, que está atraindo homem, tipo, se conversa. Ora, boa, a mulher, se postura, se bonita, se vê com o corpo, não está passando a nossa homem. Mas para bem de quê? Mas para bem de quê? Mulher, me fala. A voz, Nini, suga bonita, vai. Nisa na cana perto. Ok, mas aquilo aqui problema. Sim. Aquilo aqui problema. É o papel como falar. Não. Ele, porque tu é alguém bonita, puta me está próxima dela. Olha. Também para mais de pus, que é alguém bonita, por isso também ser aquilo que tu pensa, no comportamento, na que te por afastar. Que lá já? Mas eu queria que tu chamasse atenção e que seja bonito. Olha, beleza que tá chamando a atenção. É um papel com ele, mas nunca por a resposta que ele disse. Mas agora, e falar nosso homem. Ele fala homens, ok. Então, agora que não fala com uma. Fazer uma pergunta. Para quem fala com uma, não, ele, Nini, e cada dúvida com ela. Se eu falar a nós homens, gosta de vós, mulheres. Sim. O que é que eu fui botar nisso? O que é que dá atrás de vós, homens? Mas é que eu falo. Não, e acabou. Não fala para todos os mulheres. E mesmo para todos os homens, que eu fui entrar. Sara. É a mesma coisa. Não, simplesmente não. Não, pegar a resposta para não ouvir se contra e cara vai em contra de que cara não é defende igual. Não. É como falou com uma, mulher dá, mesmo se ter um homem que nem entrou aqui na metade, gente, come para apresentar. Exatamente, porque... Então, homem, e tem, a mim, consegui, tem isso que tem a mulher, que também sai aqueles. Para ver a mulher que eu cumpro.
E por isso que faço tour de casa. E prendi na casa desse papé. Mas se eu prendi com você corpo, se me entrar não cal, será um pouco Mas melhor espera, aquele. espera só um ponto, um coisa. Abo como sendo homem, por exemplo, Sim. se boia um mulher, tipo, com, pronto, com que tem um físico, com que não agrada, ou que coisa assim. Abo como sendo homem, você vê como homem que tem que fazer para mulher, né? Então, Sim. se uma cuna fala, se mulher quer se bi cumpo, então, abo homem, que pode também cumpo mulher. A vender. Sim. Me? Olha, tá uma mulher bonita, bonita, tem se casa. E O vim comprar a face, vim ferimento o ele. Aburi, que sarana buscava falou? Que alguma vez considera mulher. Ora, quando busca mulher, sabe quem falou um dia, bona juice, ou nega. Oi, vai bonita assim. Né? Ora, que vim ter esse caso, vim convidar o colega, um almoço, um jantar. Eu comprei alface, bebe tempo, depois vou já lhe fermentei. Vai, já. Vamos andar. A nós, minha papai ter 8 mulheres. Oito vinte. Sim. Dentro de casa. Na, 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 na. Pera, explicou. Não, pera, explicou. E tempo aqui, tempo. Minha papai era imigrante. Sim. Olha aqui, riba. E tempo, na nota banca. Tu rindo também, sim? Para se fi a casa aquela. Sim, ma bupa pe iera bakuza milionario ikum. Na imigrante. Ma pera, itene 8 mingiar na calcasa na casa na Guiné ou na Europa? Não, na Guiné, lá na nota banca, ilha, já tem 8 mulheres lá. Na Bissau, minha mãe é lá. Me? E tem, ora que não tem um hóspede, tem que mulher que seja essa que tem que cozinhar para um hóspede. Engana, engana. Diga-me, como anda o nosso homem? Ou por ter uma mulher na casa, então faço tudo. Até falta uma coisa. Vou não sair fora. Como anda? Um dia, minha mãe, sim, minha mãe, era papel com minha irmã. Você fala como é? Ora que lá, filho, não. Minha amiga toma rapaz e faz em quê? E binabó. E binabó. Avó, tudo que é que eu passo com o namorado, ou tá cargando, ou vai com as amigas. Tudo, dia que tratou bem, ou vai contar. Dia que tratou mal, ou vai logo lá com a amiga, não aproveita e entra. Que o se fala como se homem tava tipo tava fora para vai buscar outro mulher e culpa é de mulher. E tem que faltar na casa. Boi, você quer que lobo? Nini, você quer que lobo? Explica. Boi, só nome de falar lobo. Mas sana com esse lobo. Lobo na mata que te vi. Mas dia que panha limar a mata e mata lá. E come, cata vinta vangre. Mas dia que anda na mata e coja nada. E tá vinta vangre. Homem, ora homem, está bem nessa casa, tudo que nada faz. E nessa área de trabalho, não corre para casa. Agora, para homem que a casa, e não papel como o tia, vou fazer, vou sentar só de ouvir novela, Mas peixe agora é tio, bem. e tem que como se falou, o sei como Não é passei. lá, eu sei como é, e tem homens mimados também. E tem homens mimados. A mim, onde é Não, isso? pessoal, Obrigado. ok, pessoal, pessoal, Code Bande, obrigado. e tem homens mimados. Eu. Não foi assim. Sim. É, uma pessoa que mulher, mas como tem homens, que nem que mulher está doente, e tem homens que não é capaz de fazer nada. Agora, não dá pontão. Não dá Tem. pontão. Que homens assim mimado, se mulher, vou desculpar-me para a expressão, sendo assim período, não é lava período, que homens mimados têm a capacidade de permitir mão naquilo que usa a minha palavra. Para. Mulher. Ora, nada segredo que a polícia vai matar. Fazer o que ele precisa. Ele faz o que ele precisa. Se o casa primeiro,
pega fazer trabalho de casa. Ele chega, eu já vou acabar. Olha para na base, então na cabanta. Outra para na pera na cabanta já não é isso. Vamos ver se então vou jume. Vou colar muito maneira vou colar assim. Não quero ter nem nesse ramo nem vou ter nesse ramo posso agora. Pera, vai dar volta não. Me? Se que vai base então se quarto lá. A hoje ele trabalha cansado. Ah, irmão. Não. A mim precisa cura para trás. Mas eu comando. Engosar da mimo. Ei, mas eu comando me enviar de cusa lá. Porque não é para pessoa de cusa. Mas eu comando falar nada de mais. Porque tem que homem, nem que me enviar está doente com febre. É da ficar na força. Sim. É da ficar na. É da ficar na lantar. É, falar alguma. Lantar o cozinha ou lantar o francês. Nem para lavar roupa, nem para lavar o box, nem para capaz. É como não falar mais. Tio. Não faço uma pergunta. Tio, o capaz, o menino está doente, e sabe que período, o capaz leva assim, coisa assim, cueca. Claro! A minha que não falou, é essa que não falou. Sim! Epa, a minha gostava de lavar corpo, não estava lavando minha boxer. Não, de minhar, por fazer de minhar. Minhar, por lavar, não. É o que não. Não, porque que mais mimados, que cada por fazer nada. E que nós, porque... Não. E que nós... É que eu vou falar. Alguma hora já com minhar. Eu tenho que fazer tudo de ser parte. Uhum. Ele também faz tudo de boa parte. Sim, mas, boy, e tem homens que estão tendo aqui tudo, mas é também, coisa, é também rua agora, para ver de quê? Não, sim, não falou qual é o que está a faltar. Mas não, que coisa que está a faltar? Tio, não, tio. Que coisa? Não, o senhor, a mim acha de como, ora que está a cuidar, alguém sabe como ninguém está perfeito. Eu não entendi. Ok. Uh-huh. A mim acha de como, a voz homens, vou matar tendo facilidade de pegar outros mulheres na rua para nada. E tem gente que está traindo sem mulheres, sim. Tipo, só para ver de como não, eu gosto de trair. Preguiçoso não. Mimados. E que é preguiça? E mimo demais. Não, mas é tá certo. Não, é tá certo. Não, o que é lá? O que é que é lá? O que é preguiçoso não. E gente mimado. Com mimado. Até para mulheres próprias, eu costumo manter eles, cara. Ninguém é doente, é tem que mimar homem. Né? Mulher dentro de casa. Sim. Mas se conta, eu vou com bolsa. Faça tudo que eu tenho que fazer. Vou acabar com comer, ou vou acabar com ele, ou por tirar a mesa. Sim, porque, tio, boa, cozinha. É, e que é obrigatório para mulher cozinha? E que é como é isso, que é essa função em si? Mas para que é possível com a própria, para normas próprias, ou não é? Para normas próprias e hábito de mulher cozinha. Mas, não, para normas, encara foi uma obrigação, encara foi um homem que tem que cozinhar. E que é aquilo que ele não fala. Pera. Você vê, né? A nós para na Europa, não tem que fazer mesmo trabalho de casa. Mas, por exemplo, se chama na Guiné Negra, não está fazendo de escravo, é larga mão. Mulher está lá, está para a e cataranha larga na tese casa. A bom, eu saio, o acor, o gorote, o boi, o quilo, o rosto, o tese, e tem que cozinhar. Que está cansado certos homens, por exemplo, que vêm de Guiné. Bom, por sim. Exemplo, lá na Guiné, é que até tem vida com as nossas mulheres, não tem. Voilà. Okay. Eles até têm tempo de lantar, de fazer coisa de cozinhar, de lavar roupa, de fazer que coisa assim, tudo. Boy. Então, ora que está vindo, por exemplo, na Europa, então eu digo, tipo, mulheres na trabalho, na lantar cedo, para ser trabalho, é que até tem tempo sim de cozinhar outra coisa. Boy. É tá de uma mulher e preguiçoso. Boy. Ora, que tá bem Guiné, é tá bem Aranhão, 14, e coisas assim. Então, eu digo, como é que tá falando com uma menina que tá fascinada na casa, mas que tá se vendo com uma mulher está cansada também. Ok, então, homens também, tio. Isso é papel de mulheres. Homens também. e tem coisa ali na Europa, que mulher está trabalhando para o etácio com uma nossa ali na Europa. Nossa ali na Europa, tudo. Então, homem com mulher, porque mulher traz de si coisa. Até porque para outro certo coisa, o princípio próprio, mulher que é inferior a homem. Mas a partir do momento próprio que nós ali na Europa, a gente está falando com uma mão, a nossa não é justa, não. Porque mulher traz o que é possível com uma, e se lar. Dentro de casa, até hoje, por uma pessoa. Não, o papi, é não, o papi, a pera é um papi.
O papel para um papel. Mulher com homem nunca é igual. Diferença tem. Ele tem um próprio mulher com homem. Diferença tem. Mas não fala com uma, e o perso, não é de papel. Diferença está na mulher com homem. Porque o que que mulher pode fazer? Homem, ah, não, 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 pode parir. Eles é pode parir. Essa é a diferença. Ok. O que que não fala com uma? E que com uma homem tem mais direito do que mulher. Se o homem aqui fala com uma homem, é assim. Mas também, a maior parte do que é que está acontecendo tanto na mulher com homem, e que respeito e consideração que tem. Alguém, ali na Europa principalmente, ora que alguém, seja homem que não trabalha, ou mulher que não trabalha, homem que não trabalha, então que mulher está sobrepuído a roubar que homem. E assim também, que homem também, ora que não trabalha, mulher que não fascina, e tem que mulher vai esse controle, e ele que abuso está tendo. Está achando como é que propriedade. Mas em manga, em 90% de... Não, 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 não. Então, fala, homem com mulher tem o mesmo direito na casa. Sim, mas europeus. Então, chega a fim de mês. Então, sim, entra na mesa. É fazer conta. Era fazer conta. Tudo. Não paga, não paga, não paga. É não pula para férias. É para no dia de retrete. E para fazer compra, está fazendo uma conta, logo, é ter o mesmo direito para gerir aqui dinheiro. Mas nós africanos, não. Ora com casa, mulher, e nós estamos aqui, não é puxa para si famílias. E com tudo, ó. E com tudo. E tem certas mulheres que estão ficando para o que eu vou, e o que está se vendo, canto que estão ganhando, canto que estão fazendo. Só não trabalha. Porque tem que assumir casa, a bigome de casa, não tem que assumir a casa. Sim. Mas tem mulher que tem de homem, homem que está reconhecendo também. Mas a mulher é mais fácil tomar de bom para sua família do que de bom tomar de si ou da boa família. Não, aqui também eu concordo. Mas eu falo, tem. Inclusive, mulher que homem disse na Europa, nem homem que eu compro casa, mas a mulher compro a casa na África. Eu não falei que tem, tem. Minha com poucos a casa na África, que dinheiro de quê? Sim, homem que recebi. Sim, homem que recebi. Que dinheiro de quê? Mas ninguém lhe conta. Não dinheiro. Não acorda, não. Opa, é uma coisa muito importante. Minha com casa e por ser o dinheiro do homem. Mas bom, se com casa. Porque se aqui casa, tio, se aqui casa, tio. Ok, ok. Homem por casa. Homem por casa, minha com casa. E cada ano, e que é fácil, e que é metido na bandidasco, e que é comer levão, e finca caça. Agora, que caça? Se não é bimbalhão que se homem. E é melhor. Não. E bom. Não, esse é muito importante, esse é muito bom. Sim, eu vi. Esse que não falou assim. Pior, e olha que o dinheiro não pode ter dinheiro. E cara, não fascina aquele. Mas também tem homens também. E tem homens também. Que tá ficando com aquilo que você comer de dinheiro. E tem homens também. Que tá ficando com aquilo que ajuda de criança. E tem homens também que quer trabalhar. Sim. Não consegui homem que já tem relógio grosso. Depois ela está para amanhã e vai à ginástica. Sim. Eu vi? Não tenho unha aparente. Um cara que é uma sinome, família por isso é nobre. Isso é na zona de San Anzer. É dinheiro para dar bônus, sim. Ninguém está tão mal. Logo, homem está lutando até, homem vai comprar terreno. E comprar terreno e põe o nome de si filha. O que é que faz? Mulher que dinheiro que dá bom que está por aí, abre uma conta aí, pois. Mulher que toma aqui dinheiro, o ar começou com um pouco de casa, que treino.
Babu vin da conta. Iba pa ju birinyer, o jadi nyer sai. Ichi ge chomal, brutal problema yanang. Sama mosa, pape ku mame esa pali. Ala ka sebente kaba, rapa bai, ku ser baru ku pere ki terenu. E ka ten dritu mana ki terenu, ki kumpra, e pupa nomi si filia, casa kumpuru, e pura nomi Hermosinho, di minyer. A mi mate ki conversa, si intan suta te lantaso. Me, u ka consiglie? Não, mas essa agora é a escola que não aprendi tudo o dia. A mim tem um som. Olha, na portanto, não trabalho para minha conta. Não está a ser trabalho, não está a dizer homem Miriam, tá? Ninguém está a sentir para explanar. Com rapaz, outro está a ter tomate, bem, coisas de cozinha. Ah, ali, o batalho adianta. Não para que a não tomou um copo, não pode chegar. A mim também vai... Até na véspera de casamento. Não chega, se eu não acusar, ou alguém contou com a mim, ou está a levar a prenda, ou aperta muito, a minha coisa está a prenda antes da festa. Não chega lá. E assim, se um rapaz, e vizinho, e tem a cerveja, vai entregar, se imagina, entrega a cerveja lá, e põe na arca. E fala, mas não acompanha, não vai tirar a cerveja lá. Não chega a porta, filha. Mas a amiga de Miguel, se uma mulher fica lá dentro com o rapaz. E fica, pera, não quero perceber. Amiga de... De Miguel? Sim. E fica... Essa vez, mulher na casa. Diz-me, está só com o rapaz. Que homem aqui na casa? De... Mulher que na casa está só com os anotes. Ah, que amigo. O rapaz do vizinho. Na véspera de casamento, não vai, não toca com a porta no canto. E o homem fala, não, ninguém casarei. Não, minha mãe, colega, minha mulher, é pega sorri. Desculpa. Outro dia, de casamento, rapaz, olha, rapaz, que não serve a gente. Bruno, vai uma voz que está para a voz que está matando. Minha papai falou com uma pior inimigo de um homem, e minha mulher. Possível. Olha que gostou. Minha, você gostou, bom? E por acabar com esse mamãe, com esse papo e tudo? Papi, de bom. Mas olha que você corta. Aí, não. Mas quer que eu pule e corte? Quer que eu pule e corte? Você corta assim, nem nada? Não, você, papi, eu posso botar essa de como... Não. Ah, mas não está abuso, não é? Mulher, mulher, isso é tudo para nós. O tal pensa como é? Ou, sem a boa, ele ganha ninguém. Não, não é que me ensina. Porque ele é para a minha mas a minha mulher não tem que fazer uma coisa. É como não é fazer a pergunta para o próprio espírito. Mas, mulher, sabe? A nossa mulher, garanto para a nossa mulher como é? Mulher, esse macaco. Olha que se entrou um palmeira. E como é que palmeira está aqui, palmeira, essa frago? Então, como se eu vou trocar por meio, ó. E mais fácil mulher nega homem do que homem nega mulher. Não conta barrar. Eu falei aqui, e mais fácil para homem nega mulher. E mais tio, mulheres que nega homem do que homens que nega mulheres. Ah, sim, concordo, sim. Sim. Voilà. E muito não dá para ver, a minha acha que uma mulher mais está fiel do que homens. Voilà. E mais fácil para um homem de ter mangas e bajudas do que um mulher ter mangas e rapaz. Você vai ver aqui? Temos antigo, agora que a gente tem 2, 3, 4 banheiras. E fama. Então, pra... E ter fama. Bem, mulher, se ter duas, e tem que mão que está chamada. Exatamente. Mas aquilo agora. Comandante. Aquilo agora. Não. E tem que ter. Comandante, mulher, não vou comprar o cabeça com o homem. Fabia, o está chamando o meu nome, o homem está chamando o bom nome. Não, tio, aquela prova nem acabou o nome no homem. A nós, atenção, a nós que está fazendo com a fama, mas no fundo, a boa própria, dentro do próprio, mudasse de como, e acabou o nome, nem com a fama. E dele, não, é de naquele mundo. Ele é roupa. Não, Sana,
Vos não começou na hoje aqui, Cusa. Mas que tempo não é de Gabon na África? Sou ter um pouco de ninguém. Não, não é nega, Wes. Mas não falou só com o que mundo. Assim que não vive. Mas fica correto. Tem coisas que fica certo. Sim, não começou na hoje aqui, Cusa. Vos não começou na hoje aqui. Porque se uma república falou com um milhão, que tem duas, três, Cusa, como é chamado? Rapaz chamado de bandida. E a botar um homem que tem duas, três, quatro, vai bandido. Não por isso aqui. Não. Teu, igual, acabou bandido. A mim não falou de terra. Teu, mas o teu 3 ou 4 mil chamou de bandido. Não, que não devia fazer. A nós, por tanto, homens, uma mulher, aquilo que você pode comer, e está forte nesse coisa, aquilo que você comer em relação. De aquilo que mata a nossa geração própria, aquilo que está acontecendo, e tenta, tanto homem ou mulher próprio, e tenta ter o controle de mulher a você, ou ter o controle do homem a você, traz base em famílias. O que serve em famílias, serviu a você. Dá prioridade a você, dá prioridade a você, mulher, de que homem dá prioridade a si, coisa sua nota. É o que está acontecendo de coisa como chamado de divergência de minha mulher que está bem cunha mamãe, minha mulher que está fila com minha mamãe, minha mulher que está fila de culto, e ciúmes. E próprio homem também, é assim coisa que eu acho como a nós tudo. Porque a boca por ciúmes é algo que gosta de alguém na barragem. Porque está no início de sua família, é que a barragem. Sim. Mas não faz para a mulher, a boca gosta de mamãe, a mulher, de que mulher gosta da família? Não, a bom homem, sim, mas é uma pessoa que é responsável de aquilo e próprio homem, porque a bom nunca, o capuri, a mim. Homem, que está lá? Ora com o homem que tem força na casa. E caminhar aqui culpado. Homem se dorme até 10 horas. E caminhar aqui culpado já. Para ver de quê? Porque a mim está na barra, um minger. Tá bom, solta lá antes 5:30. Solta lá antes 5:30. Vou chegar a casa, vou chegar a boa, a mulher acaba a comida, tudo. E chega que dia? Vou mostrar o que entra. Que mulher não dá o valor. Teu, dina de início. Para começar que dia entra, então ela está mal, e põe no outro lado. Não, teu, o foco só na mulher, mas para ver de uma forma geral. A bom homem, para vou me ser uma mulher. O que é que eu tenho que fazer? Porque quando eu não sou sinta com minha assim, eu penso que eu tenho que apresentar para a família tudo o que não me estiu. Tudo o que não me estiu. E tenho que me ser para a família. E a boa, melhor que não me estiu, eu tenho que me ser família que minha para respeitar de mim. Não é fácil. Pessoa, tio. Só com a minha. Não é papel. De falar com o Manau, é minha. Ora que minha não falta respeito à boa família. Ora que minha não falta respeito à boa mamãe. A boa garantis e a boa homem próprio que permite que lá e a boa homem porque hoje você tem que mostrar que mulher como cinco mamãe ou cinco boa família se calar boca e suma também cinco zé mamãe de mulher cinco papéis de mulher que se famílias a botar boca no curso para que lá então respeito tem que ter para todo lado agora só a mulher que respeita mamãe do homem não fala como e cada mente que ela até será que rivalidade e por homem próprio que foi homem que foi capaz. Capaz, que ela é a culpa de minha. E tem mulher que está no nome, tem mulher que mais homem. Mas culpa do homem, irresponsabilidade do homem. E tem coisa que tem manga do homem, que é uma boia, é para ajudar. Nunca por ir querer ele, mami. Que fala com o homem, é minha, nunca por ir casar. Esse carinho de nível. Irresponsabilidade aqui. Às vezes você também engana, vou ter um bolinho troco. Se um bias, não terá um problema lá na Paris. Que é para não conseguir falar nenhum, mas não sinta e na passada que aqui faz na Guiné. Não vai ter um pontar se contra se me como é hora que cuna papel assim. Você se conta o irmão está fazendo ele nessa hora. Vamos falar ali na França. Canto hoje no hotel, né? Bucci Gagine na que crise lá vou aproveitar aqui nessa fraqueza. O menino já está ali. Que vai nas mãos bonitas de Guiné na França. Canto que tem ali.
na terra, na terra, é mais fácil para o sogro vir morar com vós, do que para o mame vir morar com vós com minha mulher. Mais fácil. Mas irresponsabilidade de quê? Irmão, ora como se nega que o mame de minha mulher fica fora, o mame pensa na casa. Uma tem problema. Mas irresponsabilidade de quem? Quem é culpado de aquilo? Não, minha casa, casa, minha mulher tem que mandar lá. Não, mas alguém não falou. Se, não, não, mas alguém não falou. Se minha mulher quer respeitar para o mame, se minha, e quem é que culpado? Ninguém respeitar, se mate. Mas aqui, responde só, se minha mulher quer respeitar. Uma mora na casa, pera só, pera. Família. Só uma mora na casa, uma mora na casa. Vou começar a controlar a mulher. Não, mas vamos falar só, se minha mulher quer respeitar para o mame, tipo. Eu não tenho problema com a mulher. Tio. O se minha mulher quer respeitar para a família, de boa. Quem que é responsável? Mas o que agora fazer? O nosso tato? Não, pergunta só quem que é responsável, quem que é culpado? Não, quem que é culpado? Quem que é culpado? E mulher ou homem? Não, mulher, se isso é na casa, se pá, não. Tio, não repito mais. Se minha mulher quer respeitar a família do homem, mamãe de homem, homem que é culpado ou mulher que é culpado? Mas como anda aqui dentro de mandar cabaz? Garante a papel. Não. Tio, a mim não insiste. A mim não insiste. Se me engano, a família do homem, quem que é culpado? Só conta na falta, mas é culpado. Mas ele agora come, ele come culpado. Porque o capurista. Não, o capurista que nem me engano, que se conversa na serruba de conversa até ponto de levar-se um amém. E nem homem capurista com me engano, tanquinho oprimi até no ponto de falta se garantes. Sim, é como falar, mas sou fraco. Culpa de homem. A mim se nini quer respeitar minha irmã, se quer respeitar minha mãe, minha papa. A mim que culpado de que lá? Não, mas é bem mané que educação. Não conta, e que de forma que... Fazer, não, e que de forma que educação, não. Sabe, a mim pão consciência, pão sinta que é. Porque é que tá falando como sinta que alguém que é de casa, bem, de responsabilidade, garante. Sim, mas como anda? Ninguém quer ter educado seu filho para casamento. Exatamente. Não é possível. Então, a educação não tem nada a ver. Não, como... Ó, Vinson, como anda? Hora que falar casamento, reunião está chamado, familiar. É, mas antes... antes querência está chamado. De casamento chamado, Nini tem que subir quem que mim, Nini tem que subir quem que minha família. Bora, como a família tem no papel aqui? Nini tem que subir quem que minha mãe, quem que minha família, de não... Aquilo tu caralho está para aquele. Me? É assim que usa aqui atrás na cabeça. Se o irmão quer respeitar Nini, quem que culpa? Não, eu me culpado. Senhor, mas quer respeitar Nini, eu peço a ti, para responder-lhe. A mim, eu peço a ti, eu peço a não responder agora, pé. Se a mim, senhor, mas quer respeitar Nini, e a mim, senhor, que culpado. Porque de mesma maneira que Nini tem que respeitar minhas famílias, e assim também que minhas famílias tem que respeitar Nini. Oi. Comanda, na casamento. Bom dia, tem que ser lugar. É próprio, como alguém quer fazer pergunta própria, não quer fazer pergunta fora de coisa. Personal. Se o irmão tem que ser talhado. Mami, que aquilo caminha para pior. Não, mas... Não, não. E cara, você tem que ser talhado. E como é a resposta? Mas ele... Não, porque ele que não falou. Se percebe que aquilo na papel dina, de aquilo que não tenta mostrar, de respeito a coisa como chamado, de como a mim culpado, para minha família, para a bolepsi, minha família, minha família, lepsiu, sempre a mim não ser o responsável daquela pergunta, tem que ter a capacidade, para que isso aconteça. Sempre. A minha mãe está aplicando bem. Vou fazer a minha irmã. Bom mulher ter esse lugar. Para ninguém que amassa seu companheiro. Sempre culpado, tem. Sempre. A boca responsável. Não, alguém quer falar, alguém é culpado quando tem. Não, tudo que é culpado tem. Não, tem, tem. Tudo que é culpado tem. Tem. Tudo é culpado tem. Ora, a hora, bom mulher subir para uma família, vou contar aqui, mulher, a boca culpado. Uhum. É mulher, sem missão. E tem a missão família. A boca também, se vou... A outra mulher subista está com a minha família e por causa que disse. Não mate, para o tal. Sana, a mim, embaixo junto com a mulher, a mim ter filho,
Kim já tem que poder saber Kim Nino e se filhos. Claro, normal. Minha também. Simba junto a outro filho. Tem que dizer, banquira Kim Nino são minhas filhos. Mas o problema é que tem sai. Algum dia, Nino não mexe não cusa, né? O também se... Fazer perto de mim. Agora está pegando o dado na rabada. Mamãe está contente. Está certo, mamãe está contente. Eu falo tudo. Está certo que está contente. Ou tem... E o filho, o cara faz ele assim. Ou um dia, e pedir para... Como se comprei tal coisa para o menino? Pode falar, não? Esse não. Ele está tendo dinheiro ainda de ter coisa. E tem manga desse que está pensando aquilo como? Uma põe no menino para que ele se concentre e se irare. Ele sente mal. E para tudo, outros vão falar, ah, se era para o filho. Educação é muito importante. Um concorrente. Ora... Agora, por exemplo, a ministra que sana, por exemplo, não tem filhos, sana também tem e tem esses filhos. Mas se, por exemplo, sana na disse que tinha filhos, nem a minha capa de mim tinha boca lá para ver de que é para ver. Olha, muito caro. Quer que sana trate aqui, menino, e para bom coisa de amanhã para o estudo. Exatamente, exatamente. Sabia, passou, um caso se tem filho, é o ele ter filho, exemplo. Mas... A você ter filho agora, você está na. Está na educação que menino, toca menino bem chegar altura e hoje um bom portar casamento. Quem não tem que tocar para não é sana. A você para quem não tem que falar obrigado que ele não quer casamento e ele. Pessoal, para responder só a coisa lá, Nilo, sabe que gosta de você? Que ele não quer falar de que gosta, não falar de falta de respeito. Alguém por que gosta de você, mas que tem que cobrar o mano. Alguém que gosta de bom, a mim por que estava aqui na cara, mas que por cobra, mas que por falta de respeito. Isso é uma maneira que coisa para... Não família também, coisa da manga de não família também, que até gosta também de mulher, mas que tem que falta de mulher respeito. E acho que coisa lá, depois, coisa lá que tem o papel na casa, não será acordo com bom, de coisa de filhos e que, e de lhe, que a nós por tanto homem, suma mulher, ora que se comandante de filho, antes a bom próprio, se não tem antes, vou gostar próprio do homem. Me siga na enquise filhos ainda. Voilà. O problema que eu exatamente. Me siga esse filho. Ah, abom! Abom, ninguém vai. Bom, mulher, se não sou teu filho. Se faz um gosto de mulher, sou tal. O cara não vai ser mal. Se mulher, e não firme. E não firme. Ah, vem menino, bravo. Um dia, menino, fala. Ah, se você malinha, roupa. Ah, o copo sultão, e cá, o parim. Se você malinha, firma lá. E o que começa? E garia de? Não. Eu não consigo aqui comentar. Encara contente. Sim, mas não riba ainda na assunto de como é chamado de família. A mim me se punta tanto a vó tio ou tanto a vó sana. Esse que o Nilo fala, iba raro, porque tem tipo, ora que o homem também se, por exemplo, mulher, não vai direto ao assunto. Tipo, por exemplo, ora que um mulher muçulmano também se um rapaz cristão. É da falar com ana tipo para ver de família anca se bique que boy sempre para ver de família é tá nega mas agora que eu acho de coisas tipo ora que minha por exemplo ou tanto e por ser do a contrário também por ser por exemplo um muçulmano com um cristão não se bico uma tipo família se cana concorra logo que dos entes que o ama é tem que se parar ou é tem que continuar é uma entrega no campo religioso. Não. E quando trazer me sem outro, família só tem caceta. Porque não falou, tudo mamãe que nascer com mamãe por ir ao concílio. Mas nem mamãe próprio que tem autoridade. Tu que está com não, nem mamãe que tem autoridade. A mim não falou uma coisa, nem mamãe que é livre metendo aqui que usa da felicidade desse filho. Para ver o que é. Porque a boca procura o homem para o filho. Se o filho ou a filha olha a mulher que gosta dela, um homem que gosta dela. Tu que faz exemplo de que lá. E o que está acontecendo na sociedade aqui, né? Manga de gente dar o casamento.
Orque que me amo gente bem tendo problema, é cara tratar do direito, ninguém cata tem que gente desculpa mais que casa, mas cata tem papel fácil. Manga de coisas, não deixa ter o papel. Manga de coisas fácil na base familiar, de que coisa com boi parente, né dar casamento em vez de não outra etnia. Que lá tem manga de problema. Você que amana? Sana. Não deixa o papel teu, que lá tem estar na. Você bem? Você que amana? Alguém tá negado? Tá bom? Sou tendo um filho. Certo, estou já na bom porta casamento. O espécie é um rapaz honesto. Me subi hoje a bufila e não anda com um rapaz que não é drogado. Porque eu não contento. Não, não estou falando de droga ali. Não estou falando de etnia. Porque sim. Mas um rapaz... Um rapaz... Porque eu não fui bandido. Porque eu não fui bandido. Sim. Porque eu não fui bandido. Porque eu não fui ladrão. Não acabo de ganhar aquilo. Ok. Ok. Um rapaz bandido. Porque eu não fui trabalho. Não falou só de bom pecador. Ma que abo pape buka kunsi so porque buka misi porque si duni manka ye si duni fula buka misi pe kaze ku fila porque ami exemplo ami mandinga ami kila kosa kila kosa ami mandinga no pui kuma ami mandinga nya filia tena nya filia ibi ifala kuma ifala na ifala ngobrigar ifala sana ifala kuma misi kuza la ntene nga pas que na presento i pepe misi kaze ke ami sana ami nkana fala nya filia kuma na ou ele falou como não, você tem que casa que caminha na missa. Não, minha filha hoje é missa. Não é tu uma rapaz. Para um curso rapaz, não se vira a família. E depois lá, minha filha que faz escolha. Porque a minha tem que bater na casa de felicidade. Sim, rapaz, a tua família. E não família. Porque a minha se custa de trabalho. É para só bandidaço. Não, ninguém. Tio, nunca ninguém quer missa bandido. É como não falou como se não tem uma coisa bandido. E faz em ordem dos meus. Tio, você tem filho, né? E faz em ordem dos meus. Você tem filhos? Entende, filho? Entende, filho fêmea? Entende. Ok. Se, por exemplo, o filho, tipo, e fala com o papai, me se casa com um caso, um chinês ou um árabe, por exemplo. Um acerto. Sim. Se gosta dele, um conselho rapaz, um conselho família. E gente honesta, não acerta. Ok, mas na Guiné-Bissau, família está certa. Tio, e tem que família... Não, não se encontra. E família que está à esquerda direita? Não, e que a sua família à esquerda direita? Não fui com uma. E tem coisa, tio, na verdade, na Guiné, gente que até tem chance, um mandingo, um fulano, um pepel, que até tem chance de conhecer alguém que seja filha misti, nem para sentar não para que queira passar para conhecer um ou para conhecer família. Sim! Porque que a linha tinha? Sim! Na verdade, porque que a linha tinha? Sim, eu sei. Um não é? Porque o filho, orgui falei mesmo. É como na minha série como homem que está com um mulher e mulher está meio que está com um homem. Sim, é como anda, tio, vou na flor baralho. Nenhum pecador. Por mais que a gente goste de ainda tem que cagar. Não, quem que gosta de na família própria. Da agora, o faringora, dentro do faringora, e tem que cagar gosta de o faringora na família. Tem filho próprio, tem filho próprio, e tem que ter entrou mal no coração. Não, que é que não fala próprio, naquilo que não falaram de falta de respeito, ok? Dentro do família própria, tem que cagar gosta de e dentro da família do homem, ainda tem que cagar gostar. Mas é mais tio. Na minha família é mais tio próprio. Importante e que respeito. Porque a mim, tio. A mim, porque eu trabalho com o cara. Mas e cada um precisa dar direito de um bafo, faltou respeito. De um cobo mal. E não vai dar. Aquele cobo mal, e bem de duas horas, como é que alguém pariu? Ninguém tem direito de cobrar seu companheiro mal. De faltar respeito. Quanto alguém, barrare. Mas eu tenho... Logo por isso tudo acordo com o mesmo que é que aqui me faz. Exatamente. Mas eu tenho direito de cobrar mal. Mostrar esse ponto onde é que disseram. É por emenda para amanhã. Na boa maneira. E que tem coisa massa, mas não é que posso ir da boa do sim. Tem um dia eu vim hoje e faço um coisa com o conteúdo. Eu tenho que chamar. Bom, eu faço tal coisa, mas não, o dia não faz ele assim. E tal qual também, se eu faço um coisa para não, é que eu faço, não, o dinheiro é fácil assim. Logo não entendo para amanhã, ou qualquer maneira que erro. Exatamente.
su quasi a tobil. Buono giù una sopra a scherra. E lo voglio provare che sei per dritta. E il cane mi cade il tolano lama. Si papà togli casa, se ne dico. A volte mi tali uguale. Ma adesso che ho male a te, e lì sei a tobi, e lo conosci chi ero, dopo non ci credo del problema. A nostro non tagliara, non tagliara. Abbiamo fatto una pega un copo, copo da capo di cai. Ho avuto un fingo copo na porta di mesa e pure capo di fa si fa la navoia, un fingo non male. Lo ho tappagnato. Poi, uno qua, o cara pensa, poi che si fa la neva rare, si pulva, si capula na porta di mesa e cana cai. Ibarra. Essa na canzone na Guiné, voi che sa che voi as com puto fus grugo fazem. A nossa origem, não sei tu não briga. Mas só que a voz que acabou tá cansando, primeiro vou gozar no papes. A minha tá lembrando aquele tempo no sul, então foi na verdade, vamos pôr em França, que é o rec. E onde é a minha papa, que não sei que não é papa, encontro com colegas. Eu falei, é assim, a papa, do outro dia na escola, eu vou pôr. Mangiaco, se acaba in Francia e Canada. Possibile che la il papiano manca il tempo di dire. Ma un po' in Francia che c'è orecchie. Ma le cose, coetare che te sei migra. Se no parla una cabeza, non si indova una terra. Ma non pure una comanda, non si usca. Ma se per tenere maniera di non figli. Per 2019 mai con mio figlio, vagine. E chiga? E pa. E tra l'altro, ma che spagnerebbe per el? E tu oggi un cusan, io oggi per voi, scusa, e va bene per se non spagnerebbe. Ma se non spagnerebbe che? Non fa l'ali, a svezzi fome. Nino, se mi non fate, e ti pega bringare, ma se fome te, e ti pega ciora. Come una manga di uomini dall'altra casa e per me, e che te ne nada, nada di San Francisco se mi ergel. Uomini da sottura. Così non sai da sai fuori. Va bene, pa. Cabeza sta aperta. Sì, barrare. Cabeza sta aperta. Come che te ne... Puttere a famiglia. Se me ne gire, un anno che te ne manca dei gente, non casa. E che ne da gente così. Ma te l'hanno un dia, cabeza sta aperta, che te ne nada. Esattamente. Voglio? Boh, per tanto come è, non quando le va a lungo, è so giumbai. Un dia un papio con Gian Bernardo, na tempo di campagna. Mi fa la buona per il son. Mi fa la babia. Mi fa la voce di cosa male. Mi fa la voce di montare, voglio cargare le robe, voglio le bagine, voglio apri in hotel. E non conta mentira. Chi dice che sono in Guinea Pro, che te l'hanno per me, era cuore tardi che il sol. E che non sono per il sassi migliore che lui, così figlio. E non cuore nella campagna. O tu senti una volta che la parte che avete dato caro con sicuranza. E non fa servizio alla pubblica. Chi dice la rivolta contro voi? Chi sia? Mi fa la Gian Bernardo. E fa no, è il seguente che apre oggi, che pre... Si mi sente niente, fa no. Se la si è entrata a Vangas. E para, fa si filo, ne che non come, ne che ne bevi. A me non fa il mio lavoro. Bussa sabe, uno vive. A me non corre, corre nel bar il sol. Non c'è una rivolta. Grazie, si rivolta. Oui, bo, non rischi se quella, è un esempio, lo so. A noi, nella nostra famiglia, nella nostra casa. Não tem que, Deus tem que ajudar para por isso sustentar a casa. Se por isso sustentar a casa, não tem força. Mas vou, mas por isso sustentar a casa. Minha será para vender, põe vender, mancar, para comprar arroz e tisse. Ha! Onde é na casa? É na casa. Onde é que ele vai comprar? Ele vai conseguir comprar um bom mafé, ele vem para a cabeça de peixe. O lá está só para mim, o cinto pega a jogadama. Ora vou já sangra, ou vou comprar litro de cajubi. Vou fazer um dia, se me anotar, vou pegar um dia. Parte da ambição.
Atenção. Minha irmã, sem ser termínio. Engana que está aqui casamento. A minha charia como tudo, por exemplo, casar assim, ainda por cima a nós com jovens, sim. E muito importante para não ter um projeto, para não ter nenhuma coisa de fazer, tipo, para não filhos. E tem gente... Nunca problema que tem. E tem gente mais... Pode um dom cabeça. Pode um dom cabeça. Problema que tem. E tem mangas de jovens que estão tá pensando só na festa, na bebidas, na... Jô. E tudo mais. É que ela pensa no futuro. E tem mangas e jovens assim, que estão tá tendo filhos. É que estão tá pensando no futuro. Por exemplo, e tem uma coisa muito simples. Não está falando? A você usa para ir para o filho. E bebê ainda. Vou abrir uma conta. Bota para tudo mês. Um 10 euros ou 5 euros. Que ela não tira nada na boca. Não, olha aqui na Bingarande. Que dinheiro, cintura, cuburuni. E trabalhar. Boy. Mas tem gente que está pensando aquilo. É tá pensando mais na fazer festa, na fazer que aquilo que está direito. Olha. Como anda? A nós preto, ali na Europa, às vezes o filho também entra na bandeirasco. Para ver o quê? Que dinheiro na locação familiar que está pagando? Uhum. E cadê nós? Exato. Aquilo é dinheiro que tem que pôr lá para menino que faz 8 anos. Como só esse dinheiro, lá que não tira a carta, e nem entra na faculdade. Se você tem força, você está tirando um bocadinho, que o juro paga ele. Uhum. A ver, você está ali, e por baixo, na zona bordo, ou vai do outro lado. Uhum. E não paga a renda lá. Uhum. Daqui dinheiro que eu guardo, por lá, você está burrinho um bocadinho, mas você está tudo acaba. É como... Dia que faz um ano. É como anda, a nós próprios, tem mangas e filhos, suma a nós pali, que o pariu na Europa, a luta, passa que a gente que até precisa estar pensando como tipo, não, que lá está na França e tem tudo na mão. Não! A gente está pensando tipo, não garante, a gente que imigra, é que tem aqui no som na sua cabeça. Portanto, a não manjar, que dinheiro estava a casa que a mulher se imagina? A minha papel, de que não se vê? Nunca falei, é que até amanhã que terá só um dinheiro, tem. Mas aquele que terá 10, 3, 4, imagina, é mais... Mas você acha também normal para um homem ter vários dinheiros? Tipo, para ter... Não, mas é normal se um homem ter dinheiro na Europa. É normal para ter dinheiro na África. Sim. Não. Espera, a minha sincera dinheiro. Eu prefiro para um homem ter dinheiro na Guiné. Você sabe? Sabe? Se não com casa, porque mulher não se entra lá. Se o homem chega, o está seguindo o pai e não fica só com o flano. Dom Teo, não faço uma pergunta. Teo, não faço uma pergunta. Não faço uma pergunta. Sim. Eu prefiro para o homem ter mulher ali na França para ter na Guiné. E a boa homem, onde é que não se entra lá? Mas não sai na França. Okay. Então a boa... Ora, pessoa. Que de Guiné, você na França, você não mulher na França. Que de Guiné, você não canta o tempo. O polícia ali, um ano, dois anos, vai. Eu acho como que o menino era contente. Não contente. Você viu, ele não perdeu um ano, que o outro lado, eu tudo ali. Não vale, hein? Você viu, Bia? Quem é parente, esse ano é esse. O que fez o menino africano para borrar a forma periva? Problema, Iago. E até não são. Ou não, quem que faz aquilo? E a mãe é Paulo Gomes. Uhum. Curiba com esse homem. Mas ele vai com esse homem. Homem vai ser o regro no que mas a mãe vai, né? Mas a mãe se entende a pessoa. Mas a mãe se entende a pessoa, né? Mas esse que é normal. A mim, por exemplo, se o puntão. Se uma coisa de qualquer mulher. Uhum. A mim, ainda a mim se entende a homem. Nunca até dividir, nunca na partilhar com ninguém. E não é homem de mim. Depois... Sim. Dia que um homem de uma... Vai ter outra alguém na visão. Líquido. Não, o par na Europa. De acordo, vou dar de coisa como é chamado, de teu. Suma... Ah, bora buscar essa minha na Guiné. Como vai, né? Para ganhar irmã própria. É, fala. Tio, só para que teu próprio fala.
Mas será que isso não é uma fala própria? Que minha cultura é na Guiné? E sim, na Guiné. A vossa vai Guiné própria. Na casa só com uma cabana. Não faz ele essa ano. Vai dar em novembro. Não, não pinta para o teu próprio. Não, não deixa a punta. Que a ti outra minha cultura é na Guiné? É. Ai, Amin kamu rukun tentera, sama orang yang terlihat religinya, kucing. Eh sebegitulah. Amin tanam jaran aja le. Entahnya isara jeda. Oh ya kencing ka? Tapi ya ka? Aku nak bawa sahur nasi junt, nampin dakar, apa sejuntur teh kawa? Aliri wa, iba sih entahlah. Orang kami sebelum sahur, ibing. Nkana chiga jine mbata pina king agin pela ba roba pe por para pa ngoso kuna sai pansa sima pekaru tio a mi si po rispondere a una pergunta simples calki avantage ku butene di tere minger na Fransa e tere minger na Guiné ke kira na tisio yo o se kira na tisi pa turu kira kan tenela tere minger toban konter e sharing el. E mais fácil entrega a mulher render casa do que entrega o irmão. Sim. Não é, irmãos? Que paralisa ser, irmãos? Não é, não estou falando. Mas a mulher que me disse o futuro. Minha mãe puro. E na pouco, Fabia, eu sinto. Tu me se mingar para negócio. Não, é que aquela. Não. Tem uma defende que calome que tem um problema. Calome lindo. Calome lindo que teu, calome lindo que teu. Tem uma defende se ela e conta já, ele tem alguém ali e tem ela. Não pensa. Não. Não, SB. Mas nem perguntas quando apontar, não permite nenhum problema. Caro no casibe soy falando como aí tem minha dita nela cupo eu já vim que é coisa só não pintar se tem minha dita nela confirmar não pensa não lhe falo tipo então ok não como pode outra coisa porque nem a punta se não lhe falo como assim o que é mais fácil bom entrega minha dita entrega coisa porque tá civil pretos tá tomando coisas por mal não será de um baile em casa ele mal limpo limpo puxa de como vai tomar por maldade se famílias próprias é como na canoa ele não quer tem uma jogada de defesa tem na privada lembra de fezes italiano não define muito bem a mim falou a mim nunca consigo um único manhã com consigo na França que a forma é ribeirinha sem ir para esse trás e um único mamãe Fernando mamãe Fernando que vai tava angesi então só não sou a mim cá na cultura na Europa tá com cansa bem junto para a forma assim dali mas para ver que mas ok tipo acabou eu respondi tipo em geral assim que na ponto mas se eu vou falar tipo se o telebu forma e tudo mas se o telebu mingar na França então aqui mingar próprio que vou castigar que vou fazer tudo que é na França vou ter boa reforma boba e Guiné vou sentar tudo dos e por isso vou ter outro mingar mais. Não fala como é que tá vai essa criança não tem e por terceiro que mingar que sena Guiné que casa primeiro e vim contra quem então que casa Não. Agora, a minha cara veio de riba tabanga, mata pega virão para a casa da água. Sim, sim, sim. Será cor? Será? Conta a verdade. Será cor? Será cor? Para a casa da água. Para riba tabanga, para a casa da água. Ele não quer comer nem tem. Não quer por onde minha irmã, para a casa da água. Então, só vai ter minha irmã para fazer. Não. Não. Não tem que ter. Garantia na outra reforma também. Ai, Deus. Não acredito. A mim não...
e barrar na fala ma papia um aí na outro papia ora meu colega sabano mo e me tem uma braga sabano com me tere ele o que ele um aí não é tio na lei ali se mas se filhos na joem bro be punta se mame amigos desde 2017 ndabai kile kwa suruano ma ini fi bandu me 3 dia na pessoal teu operação ponto son cousa ma se bu minger gora sou uma bosta na França o teu minger na França o teu minger na Guiné então tu minger também por ter se homem na França e ter homem na Guiné tá é como falou que lora kuma homem se ter manga né que tá falando ter fama mas se minger da que matro nome. Desco no pari, nunca não haja minha que casar com dois homens. Mas pera, mas ok. Mas tipo, a boa seta, para que o mulher na Guiné tenha um homem também na Guiné-Bissau? Mas cali é com o homem, homem seta com uma pessoa, mulher tem outro. Um cara se vira. E por ter, mas um cara se vira. É só para o amor. Quem está levando chifre? E está sendo o último para se vira. Mas, Maria, se é a boa, se é a boa, tere. Maria, não se vira. Dia que se vira. Ou na sair da casa, ou vai perder uma família. Mas... Eu já tenho que falar, mas... Mas, se é bom, o teu é minha... Sim. O teu é mais minha, né, Guilherme? Para ver que... Eu vou falar... Olha lá, eu vou falar com uma... Diz ali, 2017. O que vai, Guilherme? Não! Vou falar com uma... Que não vai todo ano. Sim. Mas diz ali, 2017, o que vai? Não vai ter essa, não vai. Ah, o vai. Mas, ah... Ano, tu ano tá bem. Ora, quanto tempo tu tá fazendo? Ele brinha trabalho. Você às vezes não tá fazendo assim. Não tá, em casa toma ferro no meu negócio. Não tá perto de mil abril, sim. Não tá um mês, logo, um período de outro maio. Maio, outro ferro, tá como você, né, com você? Não tá tomando dois meses. Dois meses. Isso significa como? Tipo, na um ano, vou me enviar na Bissau e estou já dois meses só. Hey, minha irmã! Olha lá, minha lúmio. Olha lá, a língua de minha cunhada sai na tela. Muda a conversa. É como não fala com uma... Olha, tem que falar só... Não muda a conversa. Nem para ir na lúmio. Não muda a conversa. Você, a mãe é europeu. Você tem uma mentalidade diferente do que nós. Mas, e é para que... Vamos ver a carne. Que até percebi, para ver que tipo, homens, tudo era tipo, eles que matam a trair, e depois, mas até de ouvir, eles para bonitar. Ok, escuta com o papel. Diz aquilo que pensa. Deus próprio em si. Deus. Homem por casa, tem quatro mulheres. Espera um papel. E assim, não posso concorda. Pera um papel, não papel daquilo que você como. Pega, amiga, pega o purinho legal. Nunca falei ninguém pensa tal. Não papel de conhecimento religioso. Homem por casa tem quatro mulheres, mas tem condições. O cara não tem só por casa quatro mulheres. A bom homem para por casa duas mulheres. Se você como quer por cana por ir para já, então cabo casa. Essas condições. Se você como casa uma mulher, o por casa duas. Casa luz, em termos de condições de cuidar deles dentro daquilo que vou possibilitar e que eles também têm que ser. Mas lá, a hora que você é o caso dos mulheres, você tem que ter equilíbrio, porque tudo pecador, tudo papeta tem filho que mais gosta dela. Mas o que tem que ser injusto para mostrar como mais gosta dessa. E a boa homem também, na mulher com uma casa, duas ou três ou quatro, e tem que matar, para ver, e tem que matar, fazer o que gosta dela. Mas aquilo tem que ficar, tem que ser íntimo, tem que ser equilíbrio. De que mostrar ninguém como mago cérebro, tem que ser justo. Cupuia essas condições que Deus põe. Mas, coisa lá como é chamado, mulher por concorda, ou que concorda, é na flor daquilo que se como e religião já, daquilo que na flor como é Deus. Nunca uma mulher tem dois homens oficial. Não. É na flor. Sim, mas a gente está na confundir de que religião na fala. E na realidade. Porque é que manda na flor de como é tipo, e tem homens que tá tendo sem mulheres, até tendo que se vir, até vai bisou só, até tendo que se vir cantos, bandidos, que agora com casta depois, não é. Depois não falou mais, tudo homem, com facilidade, com facilidade, ano,
e que ter relação com si mulher, na flomaz e religião, que o homem é amaldiçoado. Porque pecado, que mulher que o disse na Guiné, qualquer coisa que vinha entrenar, e que tenha pecado, não, e que tenha pecado. Não, que tenha pecado. Porque a boa busta ali, a boa mulher está lá. Mas se não busta algo que vai, que mulher se envolve com alguém, que mulher que tenha pecado. O que é que distância? O que mora com mulher? O que mora com mulher? O que mora com mulher? Se me se faz algo, será fácil. Que lá já, tio, não quero fazer. Você é antigo. Antigamente. Antigamente era manjago. Que estava aqui corta a galinha. Se mulher e vai tocar a bula fora, siga a conta. Talvez o menino está morre. No tempo antigo, mulher tem que contar, e tem que chamar a mulher agarrar que está na casa e contar, e falar, já vem? Nhara. Logo, tem que ser uma que está fácil de lavar. Logo, está passa. Mas se conta, se o filho está morrendo, então, gosto é bem disso, não? É bem ao contrário, eu falo, não? Gosto de menino que não está morrendo. Agora, mulher, se conta, a boca irá na panha. Toco tua conta. Quer dizer? Mami, a mim só contra aquilo. A mim só contra aquilo. Nunca me sei. Nem para ninguém falar. Não disse que vou mulher com fulano. Nunca me sei. Que faz agora bem conta com uma. Vou mulher só com fulano. Não. Se eu me dizer, problema sai fora. Para mim, a mim tem amigas. Que não tem nenhum tipo de coisa. Não é metade, mas minha amiga. Assim não é mulher, porque tem um seu amigo. Que é que tem nada que não está pensando. Sim, mas, Steve, eu sou uma... Eu também não olhei no papel. Eu também interpretar de outra maneira. Mas uma como que não é no papel. Não que tem que pessoa de não olhar que não falou, porque... A mim sou uma como que não fala. Mas não é que ninguém próprio fala de coisa lá, como é chamado de... Mulher, por isso, tem duas homens. Como é que negar, né? Não. Mas mesmo que... Porque tem por direito... De coisa lá, de leva anos... Sim, porque tem relação. Porque que mulher tem esse direito? E tem essa necessidade? E tem essa necessidade? E tem esse direito? É como eu falo, de lá, a minha primeira coisa que é religião, só como eu falo, como homem permitido até quatro, mas tem condições, e cá tudo custo. Porque às vezes, a gente está mal, de falar, só como homem, por ter quatro, o teu é alguém que tem quatro, e tem quatro, é religião que eu falo, tem quatro. Você como cara, tem para sustentar aqui quatro, você como cara, você me como cara cumpre aquilo que falaram na coisa que ela está confundindo mangas seguintes, mas tem esse e as que coisa lá, porque caso o Alanta tenha duas milhas, não condições, condições puro, o que está na condição de pessoas aqui duas milhas, mas agora tio neno geração de alta função, o farinho agora pode ter duas, pode ter quatro, que é o problema, meio de dor de cabeça. Eu vi, tu mandei me, não para Pedrito, não para mim sim, para vocês internet, isso é tão, um pulo painel solar, um pulo televisão, um pulo figurícola, mais nada, e cata calor na dieta, nada, o que eu faço duro eu pego 14, tá? Não. Mas que tu vai ter na dieta? Mas que tu tinha na pessoa? Pessoal suso? Minha mãe... Falou? Obrigada. Não. Exato. E bem? Na parte você terá na dieta? Não, te vai incontente. Obrigada. Não, Jumbe, porque às vezes que sou de política, ou coisa séria também, vou noticiar. Não tem que dizer. A nós, a gente, não é pedindo a independência. Não é que eu não sei. A vos vou ter deputados próprios que... Vou ter deputados naquele lado, né?
Que las mãos acabam ali, bro. Que próprio de lá. Então como é que põe em tu mora, depende? Não, não, não. Bora ficar aqueles na missão. Ah, não, não, não. Não cabe ser. Se acaba de ficar aqueles na missão. Não, vou ficar aqueles na missão. Não, não, não. Você quer... Você quer que eu me empanhe a raiva de bolsa agora de praça? Mas me quer de praça. A mim lá de sul. Que tem que eu falar com o banheiro? Como é que a mamãe de bibró e que eu vou mandar na bolsa? Mas me quer de praça. A mim de sul lá. A mim de mato. Bota a filha lá. Família, bota a filha da sul. Bota essa entrevista lá. Bota a parte lá. É falar com o banheiro lá. Com a mamãe de bibró e que eu vou mandar na bolsa. Mas para baixo agora. Atualmente, esse não é político tudo, tudo vindo do interior. É baralho. Gente, a boa gente usa um montão. Então, ok. Okay. Gente, tudo vindo do interior, gente de praça a montão. Então, se não vindo do interior, então eles suram a montão, pô. Porque eles estão aqui na Mandela. Não! Mas aqui vão deputados que não tem lá na Série Norte. Vou ficar aqui. Que legal, deputados. Engana que eu não vi ninguém, eu vi a mim que era no canto supra. A nós, nós estamos não entendendo isso aí. Ele estuda aí o Serengue, o pai é político na barragem. Não, nós temos filhos para ali, não filhos para ali. Nós saímos lá da Riana Seguinjor, nós vamos ir lá fazer uma praça, bota ficar com uma praça. Boga por ter independência, que ele esquece, fora de potes. Como é que não é por ter uma independência? É cara certa, boa senhora. É cara certa, ninguém. E como de pé. Ou vou me se vai coisa nada. A mim, desse companheiro. Nunca ganhou um presidente, nem um primeiro-ministro, nem um ministro próprio que vem a ilha. Nunca. Estão. Ela já está visita, já está visita na verdade. Mas está bom. Vou ficar aqui. Vou ficar aqui. Mas fazia coisa, fazia direto. Não, está bem? Pera, mano, a mim, desse companheiro, um olho político dos mandiacos. Num político mandiaco que faz nada na terra. Num político papel que faz nada na terra. Num político alanta que faz nada na terra. E triste. Não são. Desculpa, não. Bora, não. Boa, alanta, papel, mandiaco, mancai. Se você sabe. Ninguém casa uma mulher preta, não. Olha que você tem grande casa, duas mulheres mulato. Fim de semana, eu almoço ali para lá. Mas, muçulmano, hora que diga sexta-feira, está pega esse carro e compra cola, tabaco e bem tabaco e vai para ter grandes. Essa raça para ele. Mas aqui no nosso, é cara comprar também cana, tabaco e vai dar grandes, vai de polão. Ela pega só almoço fim de semana. Mas é tudo muçulmano, Zé. E tem aqueles também que gostam deles. Maioria. E tem aqueles que... Maioria. Mas não. Para não manjar, não é para raça que a gente chama assim. Pega a só que minha preta que lá anda aqui. E tudo, né? Naquele não, pro. Nem muçulmano. Não. Sabe, muçulmano, e chega a hora de comer. E tem que sair na casa assim, e comer junto. Mas é calhaço. A minha mãe, pois, não tem família política um dia, não vai pra vez, vai comer ostra. Que conversa, é mesmo que custa o papel assim, o muçulmano fala, não. Muçulmano, mano, nosso, não tem que ser. Fim de semana, é tá perto de famílias. Mas você almoça ali pra legal, você que sinta ali três. Um consumar e quatro boas casas. Num político dessa que vai fazer nada nessa terra, não são. Então, mas nem cama de dormir, que até nem... Tá bom, Deus. Nem quatro nessa palavra. Você não deixou o cucu dela? Não, deixa eu também. Não, aqui é mal de boca, é mal de boca. É mal de boca. Tchau. Um dia. Não, mas não é bem mais na como te amar. Tchau, limpo o boco. Ok, eu faço sim. Não, tio, não desliga também, mas tio. Ok, ah? Não é de um dia, nem semana, assim que não é bem. Para não ter mais assunto de homens com mulheres, se você... Ok. A mim sutra homem me dá a resposta. Não é um convite, um dia assim. Ok, boa continuação. Muito obrigado. Tchau. Está bom. Bom, não é desliga, não é bem mais tarde na você comer. E não é
Não é papel, um assunto mais sério. Não, não, falei que não é um problema. Não, se filha de homem que não faz direito, não tem problema, né, olho? Yeah. Se filha que será conduzir com o processo, para mim esclarecer o seguinte, aquilo que não acontece, história própria, real, que é melhor que ninguém vem para mim esclarecer. Ok, vou ficar direito. Até já. Tchau, tchau.